Olá, meus amigos, boa noite a todos que estão conosco para acompanhar mais uma partida de futebol. O tempo tá tão agradável por aqui que eu percebo que tá todo mundo mais relaxado, né? Olha só, até o árbitro tá mais sorridente com o clima que a gente tem hoje aqui no estádio. Vamos torcer para que este clima contagie também as equipes em campo e que a gente tenha um ótimo jogo de futebol. Vem a batida! A bola sobrou e ele marcou. A bola desviou, mas ele estava atento e não perdeu tempo para marcar. O apito do árbitro nem esfriou e já temos o primeiro gol do jogo. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Ronaldo. Lukaku. Agora é com o Ronaldo. Deu um carrinho forte ali. Vieira. Arnold. Ronaldo. Di Maria. Imagina só se ele fura essa bola. Lançamento por entre a defesa. Recebe Messi. Neymar. Lukaku. Vieira. A metida de bola. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar. Mas na hora da conclusão, meu Deus. Vem o passe. Acabou com a festa do ataque. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Bola enfiada pelo meio da defesa. Suárez! E depois dessa, hein? Acordar para o jogo, para a vida, né? Mané! Eles gostam de pressionar a saída de bola do adversário. Se perde e pressiona, é muito importante nessa equipe. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa.
abriu o jogo na frente. Vai tentar chegar da linha de fundo. Capricha no cruzamento. E a defesa afasta o perigo. Jogou pro lado que estava virado e foi forte na casa. Tentou o passe. Mané cruza. Chegou a bola certa. O Grêmio usando toda a sua força aérea hoje. E ela é bem forte. Difícil você fazer uma bateria antiaérea contra um time como esse. Chuveira levanta a bola para a área, faz uma quermesse dentro da área adversária. Mas dá certo, porque a chance de descolar. Chutou! Gol! E o time vai ampliando a vantagem. Botou a bola na frente, arrancou e não desperdiçou. Esse é um estilo. É falta, não tem o que discutir. Tá um pouco longe daí, mas quem sabe, né? Vai que o goleirão ajuda. Uma bola de longe com muito veneno levou muito perigo para o goleiro. Di Maria. Lukaku. Vai marcar! Lá vem a batida! Olha aí, é uma grande chance pelas pontas. Aproveita o cruzamento. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Não tinha espaço. Com tanta gente dentro da área, estava na cara que ia ser difícil ser alguma coisa boa nesse lance. Trabalhou bem com o companheiro. Di Maria. A posição é boa. Chegou pesado e fez falta. Ronaldo. Pablo Sarabia. Mané. Recebe Ronaldo. Lukaku. Lukaku tentou a metida de bola. O árbitro apita fim do primeiro tempo. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. 2 a 0 no final do primeiro tempo. E os 45 minutos finais podem vir aí com muita novidade. Apita o árbitro e o segundo tempo começa. Não teve nenhuma substituição para o segundo tempo. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Opa, é falta dele.
Opa, que presente pro adversário. Passou por todo mundo, tá de frente pro gol. Olha a chance. E é gol! Que espetáculo o começo deste segundo tempo. Sempre mérito para quem faz o gol, mas com um adversário desse, fica muito menos complicado. A desvantagem agora é só de um golzinho. Agora sim, é outro time no segundo tempo. Pode ser um outro jogo. Bola enfiada entre a marcação. Mandou por cima. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Lukaku. Tentou o passe. Vai meter pro gol. Eles não estão muito dispostos a fazer a linha do impedimento. Mas se você não quer adversários recebendo bolas nas suas costas, não é exatamente isso que se faz? É uma das estratégias, mas para isso, para a linha... A batida! Boa defesa! Um grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Tirou dali e acabou com a pressão. Pablo Sarabia. Que defesa. Milton, eu não teria chutado daí. E ele também não deveria ter tentado. Foi bem no lance e fez o corte. Ele vai bater o lateral. Ramos. Recebe Messi. Olha a batida. Lá vem o tiro. Entrou, é gol! O Grêmio acorda no jogo. Uma jogada fenomenal. Fez tudo sozinho. Um belíssimo chute, com convicção. Quantas vezes a gente não vê um jogador fazer tudo certo, entra na área e erra feio na hora da conclusão? Isso é comum, mas com ele não foi não. Bela demonstração de habilidade e categoria. Agora está tudo igual de novo. Todo mundo sabia que ia ser um jogão bem disputado. O empate está dando a lógica. Lukaku. Agora é com Ronaldo. Mané. A metida de bola. Neymar. Metida de bola ali pro companheiro. Ronaldo procurou alguém ali na frente. Alba vai mandar a bola direto para o ataque. O juiz acaba dando uma falta. Ele se preparou e agora vai mandar o chute. Se bobear, a falta é até melhor que pênalti para ele. Ele chuta muito bem. Neymar! Ela pegou no travessão. Arnold tira a bola da defesa de qualquer jeito. Di Maria preparou. Aí ele pensou: vou botar o cara pra correr. E o time parte em contra-ataque. Vem o passe. Ronaldo tentou a metida de bola.
Davi Luiz. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. Que maravilha de jogada está acontecendo! Como perde chance esse time, Milton? Se estivesse um pouquinho mais inspirado, já estariam na frente do placar. Lançamento por entre a defesa. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Ronaldo. Bola enfiada pelo meio da defesa. Vem a batida! Golaço! Uma pintura! Gol! Que golaço! Um gol com muito estilo. Golaço! O craque é aquele que anteveu o lance. E esse sabia tudo antes de a bola chegar. Belo gol. Tinha jeito pro goleiro. Veio do banco e rapidinho conseguiu marcar. Essa é para consagrar o jogador e o treinador que o escalou. Já de primeira já faz o gol. E agora, será que conseguem se segurar? Chegamos aos acréscimos. Agora é tentar tocar a bola e ó, deixar o reloginho andar. O juiz encerra o jogo. Que sufoco no finalzinho, hein? Mas mesmo assim garantiram a diferença de um gol. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? A Juventus tem jogadores que correm muito rápido com a bola e soube utilizar muito bem essa característica. Muitas chances foram criadas, atacando pelo meio, e no final isso fez toda a diferença para a vitória. Acabou o jogo e acabou também a nossa transmissão de hoje. Gostaria de agradecer aqui ao Mauro por ter ajudado tanto. Muito boa noite e até a próxima vez. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal. Vamos comer. Because
dream about it, I don't care what your name is. If you stop it, then you better put your game in. You think it cold, I can be colder. I don't really wanna hear you take a sip. Ringing, ringing, ringing round. People keep calling, getting wet and jumped on. Cherie, one plus, do we really miss you with it? And dance. Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, né? Nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte bretão. Que beleza, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Os técnicos prometeram duas equipes bem ofensivas para o jogo de hoje. E as escalações dos times parecem confirmar esta opção pelo ataque. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. A torcida que fica atrás dos gols dá um show à parte por aqui. Todos apoiando a grande Vecchia Senhora do futebol italiano. E o jogo já começou. Mauro Betting, quem tem mais chance de resolver o jogo hoje? O típico centroavante argentino. Presença de área, ótimo no cabeceio, bate bem falta, bate bem pênalti, bate bem para gol. Gonçalo Higuaín. Interessante. Betancourt. Nelson Semedo. Lacazette. Betancourt. Payet. Está armado o contra-ataque. Agora é com o Higuaín. A metida de bola pela direita. Suárez. Deixou o marcador da saudade.
e acaba arrumando a casa ali atrás. Meteu ali pela direita. Driblou, boa jogada. Mandou para o meio da confusão. Nelson Semedo. Tentou o passe. E o time consegue conter o avanço do adversário. Inverteu o jogo lá para o outro lado. Moutinho. Soares. Lá vem o contra-ataque. Recebe Lacazette. Metida de bola ali para o companheiro. Estava bem ali, tomou a bola. Fez o lançamento para frente. Alba. Enganou a defesa. Recebe Payet. Payet cruza. Tirou dali e acabou com a pressão. Alba. Outro cruzamento. Bola na área. Meteu um bico nela lá pra frente. Nelson Semedo. Mina. Despachou lá pra frente. Jogou na frente pra ver o que dá. Nelson Semedo. A defesa foi muito bem, não deu espaço pra ele correr nem pra virar pro gol. A metida de bola. Soares. Cruzou. E a defesa afasta a bola. A equipe ganha o lateral. Quem será que vai dar vida a esse jogo? Saiu a bola. Desarmou o adversário e saiu com ela. Mandou um balão lá pra frente. Chute! Nenhum esforço do goleiro para segurar essa bola. O juiz apitou. Termina a primeira etapa. Uma ótima atuação coletiva e tática do time, que não deu a menor chance para o adversário. Ainda não há gols no jogo. Vamos para a segunda etapa.
já rolou a bola para a segunda etapa. A Juventus dominou todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu isso não. Mas ainda tem toda a segunda etapa para fazer diferente. Chegou bem, recuperou a bola. Higuaín. Agora é com Suárez. Pô, o cara tá dentro da área, cheio de opção de passe e resolve ficar segurando a bola. Era hora de ser menos fominha, sei lá. Nelson Semedo. Jogou a bola lá pra frente. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Bola lançada para o ataque. E eles ligaram o contra-ataque. Higuaín! Não tem dúvida nenhuma. A falta está marcada. Nelson Semedo. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Betancourt. Recebe Lacazette. Abriu o jogo pela ponta. Recebe Lacazette. Recebeu a bola. Olha o chute. Gol! Saiu o primeiro 0 do placar. 1-0. Parece que os caras ficaram no vestiário. Não voltaram pro segundo tempo e já tomaram gol. Esse gol tem tudo mesmo para mudar o jogo, Milton. Alba. Recebe Higuaín. Oscar. Foi falta, nenhuma dúvida. Bom, ele praticamente está pedindo para levar o cartão. É o último aviso. Vai pintar um golaço. Gol! Gol de placa. Um golaço que entra para a galeria de pinturas. Que golaço. O time voltou para o jogo. Parece que eles acordaram. Esse é o famoso momento psicológico para fazer o gol, Milton. Tomaram, já foram buscar o outro gol. Enfim, tá tudo aberto e esse time tá com moral para buscar mais coisa. Tô de boa. Meteu a bola para frente. Ele estava esperto no lance, hein? Moutinho lançou para frente. E a defesa afasta o perigo. Saltou e tocou de cabeça. Opa, tirou dali do jeito que deu. Uma boa chance por ali. Cruzou de qualquer jeito, errou feio. Betancourt. Bateu pra frente. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Todibo. Chutão pra frente. Foi bem na defesa, foi muito bem. Passe pra frente. Mandou a bola pro ataque. Ele mandou a bola pra frente. Goulin tentou a metida de bola. O tempo está acabando e eles perderam uma grande chance. Higuaín. Partiram da defesa para o ataque. Moutinho. E ele recebe em boa posição na ponta. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. Lacazette. Chegou na marcação e recuperou a bola. Recebe Higuaín.
Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Payet. Chegou bem, recuperou a bola. Chutão para frente. E o time parte em contra-ataque. A Juventus vai com tudo para cima. Pode ser a última chance. Metida de bola por cima. E ele chegou ali para tomar conta, hein? Desarmou o adversário e saiu com ela. Apita o árbitro, fim da partida. Os dois times lutaram, correram, buscaram o gol para tentar a vitória. Ninguém conseguiu a vantagem. O empate foi mais justo. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Dava para ter tentado um pouquinho mais a vitória, mas no final das contas, um empate, um pontinho assim, não é ruim. Chegamos ao final de mais uma cobertura ao vivo desta noite. Mauro, muito obrigado. Sempre um grande prazer tabelar e trabalhar com você, Milton. Até a próxima, gente.
you. Please take me to your leader. There was no advice on how to ride this side of social media. I used to think the future was orange and slightly metered, until the day I found crazy homogenous they featured. So press the control dash, remove the fuel cap, set the coordinates of destination. Dropping hints, I locked the prince before a clone could start commencing. Seems in all this evolution there's a loss of common sense. And the acceleration rate is in, I wonder if we're so convinced. How far can we take it then? We are
myself now. Kick down the heartache. Cause when we started, back when we started, I never believed it. Believed it. Boa tarde, meus amigos. Bem-vindos a mais uma transmissão. Temos um belo dia de sol aqui no estádio. Uma tarde perfeita para o esporte. Temos todos os ingredientes para um grande jogo. Dois bons times, torcidas apaixonadas e um clima maravilhoso. Quem viu as entrevistas dos jogadores nos últimos dias sabe que o clima é de muito respeito ao adversário. Mas ninguém abre mão da vitória no dia de hoje. Tomara que essa vontade de vencer se traduza em muitos gols. O estádio de São Januário, casa do Vasco, é do tipo que pode virar um caldeirão quando a torcida comparece em mar. A batida! Lá vem ele pela direita. Bola enfiada pelo meio da defesa. E a bola fica tranquila com o goleiro. Hazard. Hazard. Vem o passe. Alívio geral ali na defesa. O gol não saiu por muito pouco. Se ele não aparece, era gol certo. Perfeito desarme. Chegou na hora certa. Coutinho. Lá vem o contra-ataque. Bola enfiada entre a marcação. Meteu por baixo. Fez o simples e afastou o perigo. Arthur. Esse sistema defensivo é muito bom. Uma autêntica muralha. Mesmo que o adversário tente driblar, tente passar, tem sempre alguém bem posicionado para interceptar essa jogada. Coutinho. A defesa está muito atenta. Assim, não vão conseguir a penetração. Já recuperaram a bola. Vão tentar de novo. Arnold procurou alguém ali na frente. A Juventus se livrou do perigo que estava chegando. É no tempo. Isso aí é falta e o juiz confirma. Ela vem por cima. Com sorte dessa vez, hein? Ronaldo. Agora é com Ronaldo.
Lá vem eles de novo. Tá querendo chegar perto da área. A metida de bola. E chutou. É agora, gol! Saiu o primeiro zero do placar. Botou a bola na frente, arrancou e não desperdiçou. Alguém vai dizer que o cara foi fominha. Mas pera lá, driblou todo mundo, entrou e fez o gol. Que golaço. É isso mesmo, tem que fazer tudo sozinho mesmo. A Juventus saiu na frente. Tá aí um jogador que sabe fazer gol. A cada 100 oportunidades ele marca umas 103. Ronaldo. O time não perdeu a chance. Abriu o placar. Partiu com a bola em direção ao gol. Tentou o passe. Griezmann. Chutão pra frente. Agora é com o Suárez. Meteu o bico nela, goleiro. Eles ficam muito atrás. Falta criatividade para conseguir avançar. Coutinho tentou a metida de bola. Roubou a bola. Lukaku. Ronaldo. Lançamento por ele. Olha a bomba. Gol! O adversário nem teve tempo de assimilar o gol e já levou outro. Isso é que é tempo de bola. Soube se posicionar corretamente, não estava impedido e fez a festa. Agora são dois de um lado e nada do outro. Tem mais é de continuar em cima. Os caras estão pressionando, controlando a partida sem levar gol. Acabou a primeira parte do jogo. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? Que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala para ver um belo jogo como esse. Com 2-0 no placar, o segundo tempo pode ser muito legal, hein? E começaram os 45 minutos finais. Vem a batida! Hazard. Vem o passe. Mandou ali pelo meio. O chute! Gol! Um gol logo no começo do segundo tempo. Este jogo está prometendo. Nem com a defesa toda organizada, ele foi parado e conseguiu tocar no gol. Bom jogador é esse. Está marcado, está cercado e consegue achar uma brecha para fazer um chute. A desvantagem agora é só de um golzinho. A melhor coisa que aconteceu para eles foi esse gol. Ainda tem jogo, ainda dá para empatar. Procurou alguém ali na frente. O Vasco da Gama conseguiu se livrar bem dessa. Jordi Alba deu uma grande demonstração de tempo de bola. Uma roubada que merece aplausos de todo o estado. Bola enfiada entre a marcação. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali. Estava bem colocado. O zagueiro chegou para afastar o perigo. Modric. Modric tentou de cabeça. O lugar estava certo, mas a cabeçada errada. Tava até o técnico e o massagista dentro da área e eles perderam o gol. Pode. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Suárez. Chegou bem, recuperou a bola. Essa aí foi falta. Esse aí é daqueles que não tem vergonha de vir lá da frente para ajudar na marcação. Essa disposição de marcar, atacar, cercar, cruzar, pensar é fundamental para o jogador moderno, para ele tentar ser mais versátil, mais completo. Meteu a bola para frente. Agora é com o Suárez. Enganou a defesa. A metida de bola.
Como diria o grande e modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso fui eu mesmo que falei isso. Tá certo, Mauro. Tem que partir pra cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Modestamente, se a gente concorda, só pode estar certo mesmo, Milton. Tô contigo. Tentou o passe. Ih, que lugar de perder a bola! Eles gostam de pressionar a saída de bola do adversário. Se perde e pressiona, é muito importante nessa equipe. Casa. Recebe Messi. Messi chutou. Chutou pra longe pra arrumar a casa. Vai meter pro gol. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Hazard tá brigando pra se impor por ali. Ele é muito persistente. É o custo-malefício quando você é o melhor jogador da sua equipe. Todas as bolas têm que passar por você e toda hora você tá muito bem marcado. Vem o passe. Bateu pro gol. Gol! Bola na rede. Ih, rapaz, já tinha gente comemorando do outro lado. Não tem coisa mais bonita no futebol que um jogador de categoria, de elegância e inteligência. É para aplaudir em pé essa jogada. Eles já correram atrás do empate. Será que empatar tá bom? Acho que dá para buscar a vitória, viu? Não sei se é falta de capricho, tranquilidade. Conseguiu virar o placar. Tocou e fez um golaço. Mas olha só que golaço. Cobertura nos gols mais bonitos que existe. O goleiro não tinha que ir atrás da bola, tinha que bater palma. Foi falta e o juiz está confirmando. Substituição, vai ter sangue novo em campo. Vamos ter uma alteração, provavelmente ali para acertar a defesa, né? É, não dá para ficar administrando a derrota, né? Tem que buscar algo diferente, algo melhor. Acho que dá para entender sim na troca que foi feita. Deixou o marcador da saudade. Martínez. A batida. Quase empatou. Não pode ficar no quase. O time até pareceu não sentir o gol. Precisa manter o pique. O astral lá em cima. A falta está marcada. Soares. Bruno Henrique. Abriu ali pela direita. Recebe Soares. Desarmou o adversário e saiu com ela. Bola enfiada pelo meio da defesa. Vem a batida! Parece que está faltando vontade de empatar o jogo quando esses caras conseguem chegar ao ataque. Messi lançou para frente. Soares cruza. Chute! Agora está enfeitando demais a jogada. A ideia foi legal, é que não pegou tão bem na bola. Entramos nos acréscimos agora. A metida de bola. O juiz encerra o jogo. O pessoal parou de jogar sério. Os adversários conseguiram a virada. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betti. Ninguém gosta de perder e a torcida às vezes entende, né?
I want to see you in
Olá amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho, desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. Este é o velho Marco. Vai sair o chute! Procurou alguém ali na frente. É um time que às vezes parece estar acuado, com medo, todinho atrás, mas basta espetar uma bola para esses caras saírem com uma velocidade, uma qualidade impressionante no contra-ataque. Ronaldo, que foguete! Outra lição de contra-golpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol.
São duas grandes equipes e o gol certamente vai incendiar a partida. Esse, ele chegou com tudo e acabou cometendo a falta. Recebe Romário. Emendou! Mais uma vez. Olha o gol! Tava na cara que isso ia acontecer. Desse jeito, não tinha como perder o gol. Ficou fácil demais. Lukaku, um dos jogadores mais perigosos da equipe, de todo o campeonato, e os caras deixam ele livre. Pedem para tomar gol. Merecem tomar gol. Futebol tem disso. Mal deu tempo de celebrar o gol e já levou um empate. Opa! Que presente pro adversário! Metida de bola ali pro companheiro. E ele chega bem para acabar com o ataque. Lançamento. A batida! Gol! O time não desistiu e conseguiu a virada. O jogo cresce. Botou a bola na frente, arrancou e não desperdiçou. Um belíssimo chute, com convicção. Quantas vezes a gente não vê um jogador fazer tudo certo, entra na área e erra feio na hora da conclusão. Isso é comum, mas com ele não foi não. Bela demonstração de habilidade e categoria. E o time passa a comandar o placar. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso. A metida de bola. Só ele, cara a cara com o goleiro. Grande chance, lá vem a batida. Gol! O adversário nem teve tempo de assimilar o gol e já levou outro. Ele não inventou muito, foi lá e botou pra dentro. Olha, podia ter deixado qualquer jogador do adversário. Qualquer não, mas a maioria deles. Mas o único que não podiam ter deixado livre é quem fez o gol. Jogo, agora dois gols de diferença. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Foi pro meio da área. Bola enfiada pelo meio da defesa. Jogou a bola lá pra frente. Lukaku. Bola enfiada entre a marcação. Pra mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. Defesaça de Alisson. Defendeu o goleiro. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Ronaldo. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Recebe Ronaldo. Neymar. Vem a batida! Boa defesa do goleiro. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance.
recebeu a bola. E o juiz apitou, hein? Falta marcada. Desta posição é para bater direto no gol. Eles têm uma grande chance para diminuir o placar. A vantagem está muito grande. A chance é boa. Neymar! Salva o goleiro! Bola difícil! Defendeu o goleiro. Linda defesa. O chute foi ótimo e a defesa foi melhor ainda. Todo mundo trabalhou muito bem agora. Chutou! Ele mandou a bola pra frente. Meteu a bola pra frente. E lá vem ela. Me pareceu falta ali, hein? O juiz marcou. Pjanic está preparando para fazer o cruzamento para o meio da área. E acaba arrumando a casa ali atrás. Ele veio lá do ataque para ajudar na defesa. Olha só onde ele está. É muito legal no futebol de hoje marcar mais à frente, porque o time está fazendo muito bem. Vem o passe. Vai marcar. Marcaram um gol no finzinho do primeiro tempo. Que categoria, com um drible antes de fazer o gol. Pode ver um milhão de vezes. Que golaço, que jogada individual fantástica. A diferença agora é só um gol. É um gol que muda o jogo e o astral da partida. O momento é deles agora. Chegou e cortou. Lenglet. Recebe Lukaku. Tentou o passe. Arthur procurou alguém ali na frente. E o juiz aponta o centro de campo. Termina o primeiro tempo. Vamos para os 45 minutos finais. O Flamengo não pode se desestabilizar. Ainda tem muito jogo, ou pelo menos metade do jogo pela frente. Dá para virar essa partida. O juiz está marcando a falta. Recebe Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Vai ter problemas se continuar jogando de costas pro gol. A defesa está muito bem, não está deixando ele dominar e nem girar para finalizar. Se as coisas continuarem assim, não vai incomodar o goleiro até o final da partida. Vem o passe. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Recebeu o passe. Vem a batida! Pjanic. Arthur. A metida de bola. A Inter está mandando seus jogadores não voltarem. Será que vão para o contra-ataque? Olha, Milton, deve ser isso, né? Porque eles não podem abdicar do contra-golpe. Senão não vai dar certo. Teremos arremesso lateral. Arthur. Lukaku. Agora é com o Romário. Muito. É, ele chegou cometendo a falta. Uma hora de jogo agora. Meteu um bico nela lá pra frente. Neymar. Neymar vai mandar a bola direto para o ataque. Eles já recuperaram a bola de novo. Chutão pra frente. Pjanic.
O goleirão mandou lá pra frente. Pjanic. Lukaku. Chegou bem, recuperou a bola. Jogou na frente pra ver o que dá. O lance está parado, marcado impedimento. Chegou a hora da substituição. Lançamento por entre a defesa. Arnold. Essa aí foi falta. Martínez. Olha a batida! Corte providencial do passe. O Flamengo consegue mais um escanteio. E a defesa afasta a bola. Bola enfiada pelo meio da defesa. Mandou a bola pro ataque. Vai meter pro gol. Ronaldo. Pjanic tentou a metida de bola. Que beleza, hein? Prefiro jogar para trás. Está lá na área. Foi bem na defesa, foi muito bem. Já recuperaram a bola, vão tentar de novo. E eles ligaram o contra-ataque. Skriniar fez o lançamento para frente. Retomaram a bola na hora. Eles não sentaram em cima da vantagem, estão buscando o jogo, querendo mais gol. Martínez. Mina roubou a bola na hora certa. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa tá mais organizada agora. Bola enfiada entre a marcação. E a batida! A tabelinha saiu. Pena que o gol não. Só os grandes times conseguem fazer grandes jogadas pelo meio. Essa tabelinha merecia o gol. Martínez. Meteu um bico nela, lá pra frente. Parece que tá faltando vontade de empatar o jogo quando esses caras conseguem chegar ao ataque. Ronaldo. Fernandes. Neymar. Apita o árbitro, fim da partida. Esse péssimo resultado foi causado pelo vacilo depois de um jogo que parecia ganho. Algum comentário sobre a partida de hoje? É aquela velha história de um grande treinador. Medo de perder tira a vontade.
for sure, it's not for now and gone tomorrow. This is all I know, you're my people, you're my home. We've been in holes with the curtains closed. That's gone dinner tables. To wash up the ugly, to wash up the fuck, to wash up the unforgiving, all we have is us. You matter to me. You matter to me. You matter to me. We'll be right back.